Olá, meus irmãos, Saravá, que a paz de Oxalá esteja com todos vocês. Sou o Peléu das Pedreiras, estou aqui para mais uma pílula do nosso canal. E hoje, dia 5 de outubro, dia de São Benedito. Aroeira de São Benedito. É, meus irmãos. Mas antes de falar dele, quero pedir que você se inscreva no nosso canal, ative o sininho, dá o seu joinha aqui, ó. Clica aqui no joinha. Clica aí que ajuda demais o nosso canal. Então, ajuda a gente. Hoje, dia 5 de outubro, aliás, nós já temos pílula aqui contando um pouco da história de São Benedito, que é tido, né? Ele é um santo de muita veneração em Portugal. Aliás, a maioria dos santos que a gente tem hoje no Brasil vieram de Portugal, de muita veneração lá. E lá ele é tido como um santo de devoção dos negros. Por quê? Porque os portugueses fizeram essa distinção. Então, ele, junto com Santo Antônio do Catigeró, com Nossa Senhora do Rosário, são santos que os negros escravizados sempre tiveram muita fé. Aqui no Brasil, eles ainda vão ganhar mais o incentivo de Nossa Senhora Aparecida, que também é uma santa que começa o seu culto com os negros escravizados. E São Benedito, ele é o patrono dos escravos, isso já desde o começo da escravidão aqui no Brasil, porque ele era negro e africano. São Benedito nasce na Etiópia e ele é considerado, né, ele é chamado de Benedito o Mouro ou Benedito Negro. Mouro, que era uma forma de chamar os negros, né? Os negros tinham apelidos de mouros no, ali entre a Europa ali naquela época, vamos dizer assim. Então São Benedito, o Mouro, era tido como São Benedito Negro. Ele vai se tornar santo e a gente tem pílula falando dele, de toda uma história que ele vai perambular pela África, vai perambular pela Ásia, sempre pregando a palavra de Deus, sempre pregando o cristianismo. E em Portugal ele vai ganhar muita denotação, principalmente nos mais abastados, nas pessoas mais pobres e também nos escravizados. Vindo para o Brasil, São Benedito ganha também esse patronato nos escravos, junto com Nossa Senhora do Rosário. Depois, como eu disse, Nossa Senhora Aparecida acaba aparecendo. Santo Antônio do Catigeró não é um santo tão popular assim no Brasil, mas também tem sua popularidade, junto com São Esteban também, Estevão, alguma coisa assim, não me lembro muito bem o nome, que são os santos que aqui no Brasil não são tão cultuados, mas também nós temos um grande culto deles dentro do culto, vamos dizer assim, dos negros escravizados. Quando a abolição da escravatura estava próxima e os negros já estavam já o último período de escravidão, muitos negros professavam a fé cristã. Muitos deles eram católicos e eles eram proibidos de entrar na igreja. E isso, e aqui é a pílula que eu quero fazer hoje, falando desse dia 5 de outubro, principalmente pelo ato e pelo grupo que se formou, que é a Irmandade dos Pretos. E aí nós temos duas irmandades, a Irmandade de São Benedito e a Irmandade do Rosário, da Irmandade Nossa Senhora do Rosário dos Pretos. Essas duas irmandades muito grandes no país, principalmente a Irmandade do Rosário dos Pretos, que é uma irmandade que estava em quase todas as cidades do nosso país. A gente está falando isso por volta ali do ano 1870, 1860. Foram essas irmandades que custearam, porque olha como é que elas funcionavam, essa irmandade. Elas eram confrarias de negros, tá? Que eram ou recém-libertos, ou negros que tinham nascido libertos, ou negros que tinham comprado sua alforria, que entre si eles fomentavam o comércio entre eles. Então eles só compravam deles, só vendiam para eles e faziam com que a fortuna deles pudessem aumentar. Que eles nem tinham fortuna, mas o dinheiro deles, a condição financeira. E uma parte de tudo isso era retido pela Irmandade para comprar a alforria de outros negros. Até hoje no país, pouca gente fala dessa Irmandade do Rosário dos Pretos. Aliás, uma das pessoas muito ilustres que teve contato com essa Irmandade, porque você tinha que ser negro, foi o próprio Luiz Gama. Teve muito contato com essas Irmandades. E essas irmandades compravam alforrias. Então, olha que interessante, olha que bonito, né? Quando um grupo se juntava para comprar alforrias. Então, nós não damos valor, mas é maravilhoso. E todos eles tendo como patronos Nossa Senhora do Rosário e São Benedito. Por quê? Porque eles já eram do culto aonde as pessoas cultuavam esses santos. Não estamos falando de sincretismo religioso, não estamos falando de cultura de orixá. Tá? Isso era extremamente cristão. Aliás, nós temos muitas igrejas
no decorrer do Brasil até hoje, onde você tem a igreja matriz e ao lado você tem uma igreja pequena, que normalmente é sempre de Nossa Senhora do Rosário. E essa igreja de Nossa Senhora do Rosário era feita pelos negros recém-libertos, ou até mesmo por negros escravizados, que montavam as igrejas porque eles eram proibidos de frequentar as igrejas. Tá? Então, por exemplo, aqui mesmo, eu estou na região aqui de São Paulo, né, na Zona Leste, perto da Penha. Na Penha nós temos uma igreja matriz e atrás uma igreja pequena de Nossa Senhora do Rosário. Por quê? Porque enquanto os brancos rezavam nas igrejas matrizes, nas igrejas grandes, os negros não podiam entrar, eles rezavam nas igrejas pequenas, porque eles queriam professar sua fé católica. E aí, da onde que surge a questão muito legal da gente falar dessa pílula? É graças a essas irmandades que a maioria dos calendários litúrgicos que a Umbanda tem foram graças a essas irmandades. Por quê? Porque imagine só, o dia de São Cosme e São Damião é dia 26 de setembro para a Igreja Católica. 26. Como os brancos iam rezar no dia 26 e tomavam aquela região, às vezes com festas, os negros não se sentiam bem e se sentiam, de uma certa forma, como sempre foi nesse país, segmentados. Então, o que eles faziam? Eles festejavam São Cosme e São Damião no dia 27 de setembro. Isso vai acontecer também com São Roque. São Roque, que é festejado na Igreja Católica dia 16 de agosto, na Umbanda, pelo sincretismo com Mulu, é festejado dia 17 de agosto. Então isso vai acontecer muitas vezes no nosso calendário, até mesmo com o Iansan também. Hoje a gente festeja no dia 4, mas muita gente festejava Iansan antigamente no dia 6 de dezembro, por causa disso. Oxóssi, mesma coisa, durante muito tempo na Umbanda festejou o seu Oxóssi no dia 21 de janeiro, não no dia 20. Por quê? Porque era sempre um ou dois dias depois do santo católico, para que não houvessem conflitos com os brancos. Essa Irmandade do Rosário, que é de São Benedito, que é tão importante nós falarmos, ela tem um trabalho essencial, teve um trabalho maravilhoso, até hoje tem um trabalho social, a Irmandade ainda existe hoje, essa Irmandade ainda existe, ela ainda ajuda muita gente, ela ainda tem um trabalho filantrópico muito grande, em cima, assim, de ter nascido num momento horrível da história do nosso país, batendo num estado já que nunca olhou para os negros do nosso país, mas que tem a sua importância. Dentro do culto umbandista, São Benedito é muito importante, porque São Benedito é o patrono dos pretos velhos, assim como a sua ligação com os negros escravizados, na Umbanda também. Não tem como nós falarmos em preto velho sem falar de São Benedito. Aliás, além disso, uma coisa de São Benedito legal de nós falarmos, além da sua ligação com os pretos velhos, é o costume de dar café. O costume de dar a xícara de café para o preto velho vem da Igreja Católica, onde os católicos sempre deram café para São Benedito. Aliás, o culto de dar café ao preto velho vem daí. Tá? Os pretos velhos em vida quase não tomavam café, porque o café era muito caro, mas vem daí o culto. Então é muito comum que o primeiro café você dê para São Benedito da manhã. E aí isso também veio para Umbanda e hoje as pessoas fazem com preto velho. Então quem puder, faz o seu café hoje, bota sua vela preta e branca, bicolor, porque é uma vela que se liga a São Benedito, pede para São Benedito para que ele nos livre dos grilhões da ignorância, que ele realmente nos liberte das coisas que nos amarram, acenda, peça para essa energia libertadora, essa energia consoladora que São Benedito tem. Agora, se você quiser saber mais sobre São Benedito, sobre a Irmandade do Rosário dos Pretos, sobre tanta história bonita que os pretos velhos têm para nos ensinar, procure um terreiro. Um abraço e saravá. No dia 13 de maio, é um dia muito bonito, todos negros se reúnem, ó meu Deus do céu, para saudar São Benedito. Adorei as almas, salve São Benedito.